Vocês pensam que são cudiçanga com a macamba, né? Porra! Ei, Talibã! Você é o chefe aqui? Estás armado em quê? Pega nessa porcaria para ir despejar rápido. Não me olha assim. A tua altura aqui não me intimida. Essa altura de roubar lâmpada. Estás muito confiançudo. Isso é uma ordem. Não estou a mandar. Estou a ordenar. Pai, aquela folha, rápido, vamos. E você? Estás parece uma menina. Que não é assim. Que é trabalho. Queres limpar e enxugar essa merda? Hã? Queres limpar essa porcaria toda? Anda a gozar muito com essa porcaria. Vocês já comeram? Matabicharam? Ainda não levaram a 12 das 12 horas? Estás a rir? Estás a rir com quem? Caguei? Está muito gordo, você. Anda a comer o quê? Nada, chefe. Eu não quero meninas aqui dentro. Então,